Esse Gepeto tava me incomodando. Agora eu acho que nós estamos bem. Gul'dan! Vem, Gul'dan! Meu objetivo é chegar nos 50% aqui, ó. Que eu tô gostando de jogar de guerreiro. É gostosinho. É divertido. Pô, que mão boa, hein? O Atashiga Kita? O que você tá falando? Que eu vou quitar? Watanabe Gakita! Eu cheguei. Queridos, eu quero testar um negócio. Eu apertei o botão de propaganda aqui. Só que eu não sei se vai funcionar. Tá ligado? Não sei mesmo. Mas quero checar. Tudo bem? Então me digam qualquer coisa. É a fase do Oromaito? Watashi ga kita. Não vejo propagandas porque comprei a sua alma, sim. Se tiver passado propaganda, por favor, avisem. É importante, tá? Watashi ga kita! Passou, não. Isso é desagradável. Eu vou tentar fazer no dashboard, só para assegurar que tá. Ou então fazer aqui mesmo, aqui, ó. Quer ver? Um barra comercial. Se passar, avisem, tá? Ah, não, antes de abrir a live, tô ligado. Mas esse dinheiro vai pra Twitch, não vai pra mim. É que eu gostaria também de ganhar um dinheirinho. Failure to start comercial. Passou o ad aqui? Mas passou agora ou passou quando eu falei? Vai passar. Entendeu? Faz sentido o que eu tô falando? Não passou pra mim. HS é muito pesado para um jogo de cartas. Em que sentido se diz? Pesado? Sussube, não vejo Ed. Terminou essa hora que você. Bom, que deu. É porque deu fail, né? Deu fail. Quando eu coloquei aqui, deu fail, ó. Fail to start, as duas vezes. Então já devia ter passado. Então meu comando aqui deve estar funcionando. Se eu apertar de novo, vai dar erro. É isso. Legal, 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 Léo. Comprei seu popote, então não vejo ad. É isso aí. Até lá e lute verme. Que isso, brother? Você perdeu seu popote. Popote canguru. O Ogro ainda joga over? Às vezes. Borbulhas, borbulhas. Este é o mestre, faz tudo super chispa. Borbulhas, borbulhas. Beleza. Beleza, Jonas, valeu. Eu tinha colocado no automático as propagandas, tá ligado? Só que é muito chato, às vezes, tipo assim, por exemplo, tá no LoL, aí você tá lá no lobby procurando partida, é a hora de passar uma propaganda. Às vezes você entra no jogo, na hora do team fight entra propaganda, então é chato, saca? E não tava também dando tanta grana, tava dando, sei lá, 20 dólares por mês. 20 dólares dava menos de R$ 100. É, não tava dando nem 20 dólares. O mês que deu mais deu 20 dólares, depois tava dando entre 5 e 7. Aí eu falei, pô, velho, eu vou tirar esse negócio do automático porque. Ou tava sendo chato e a galera habilitou o adblock, ou realmente não tá valendo a pena, né? Tá bugado de alguma forma e não rola. E aí eu parei. A limpeza começa. Vamos lá.
sentido? Só entra nos momentos impróprios. Obrigado. Boa, time. Habilitar o Outback. O Outback não, o Adblock. Habilitar o Outback quero, hein? Se alguém aí souber como habilita o Outback, tô afim. Tô bastante afim. Tô bastante inclinado a habilitar o Outback. Habilitar o Outback. São tantas opções. Unidade, precisão, perfeição. Nunca fui no Outback. Aí não. Ah, lá tem cebola, bicho. Lá tem cebola. Lá até vegetariano é bem-vindo. Se bem que vegetariano é tudo chato pra caralho. A verdade é essa. Mandaram isso aí numa live de Apex. Eu falei, não, que isso. Vegetariano não é tudo chato pra caralho, não. Mas eu acho que eu mudei de opinião. Vegetariano é tudo chato pra caralho. Claramente. Todos eles. Quanto mais vegetariano, mais chato. Brinks. Só que também não brinks. Se é que vocês entendem. Eu tô pedindo pizza. Que isso, brother? Precisa disso? Talvez isso aqui. Não. Não. É tudo top também, mas estamos aí, né? Brinks, mas não brinks. Ogro tóxico. Putz, velho, tem aqui três. Acho que dá uma limpada boa. Acender os paninhos! Limpada boa. Boa! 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 Acender os pavios, é nóis. E as pizzas, ogro? Só de sexta? Não, velho, eu tô na dietinha aí, humilde, tranquilo. Tem como me passar o link desse deck? Eu acho que é exclamação deck, se eu não estiver enganado. Exclamação deck. Os lobos de gelo estão prontos! Os lobos de gelo estão prontos! Devastators Omega. Omega. Omega Devastators. Colocar o traje. Esse cara da Argus Imortal, como assim? Dinamitrão, obrigado. A exclamação deck tem que ser utilizada porque o Dutch Bot não teve tempo de fazer. Tudo bem, tudo bem, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Os lobos de gelo. Que isso, bicho? Que ignorância. Que isso, cara? Que isso, bicho? Os lobos de gelo estão atacando. Tchoron, tchororon, tchoron. Tchau você, tchau você, tchau você. Tchau você. Tchau você. E tchau você. E ainda sub 7 de armadura. Sou desses. Xixi.
Agora ele vai trazer o Rafan. Boa! Briga, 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 briga. Briga na balada. A vitória. Pode me passar o link da lista? Claro, Crazy Dog. Afis, como vai, meu querido? Tudo bem? Ah, eu vou gozar! Contra China Proudmoore! Ah, e outro mago, ok. Foi você que pediu. Forças modernas! Foi você que pediu! Acabei de cortar o cabelo e estou muito bem. Uma bosta. Caramba, tá ruim assim. Buenas. Buenas. Eu tenho duas brigas nesse deck, não tenho não? Eu coloquei duas brigas. Coloquei duas brigas. Aqui não atualizou, né? Ou não? Porra. De graça assim o quê? Ah, Levioso. I've got balls of steel. Você colocou duas brigas, mas tirou uma. Quê? Eu tirei uma briga? O que eu tirei? Ah, porque eu quero executar. Ok, tá tudo bem, tá tudo bem. Tá tudo bem, tá tudo bem. Agora estou mais tranquilo. Estou mais tranquilo. Já estou com 9 de... Treinar cedo é a melhor coisa dia inteiro de livro depois. Treinar? O que você treina, Teus? Conte para mim. Conte-me para mim. O que treinas? O que tu treinas? O que andas treinando? Tu treinando. Faço Mahamudra. Treino foda pra cacete. Ok. Caramba, velho, isso é Miracle? Ou é aquele... Caramba. Só tem esse deck na ranqueada agora, né? Ele está se esgotando. E ele começou com a... E ele começou com a moeda. Porque moeda de Dinamitron aqui seria God demais, velho. A matéria da guerra também é God. Não, o cara vai ficar jogando magia infinita. Acho que essa era a jogada. A melhor jogada. Isso aqui é meu botão de pânico. Bem-vindo! Você que é meu pudinzinho. Bem-vindo ao esgoto. Você já tem aí 18 meses de puro prazer e portarias neste que é o canal mais querido dos gamers, raízes e tiozões. Grande Matheus Dragão. Maravilhoso Matheus Dragão. Incrível Matheus Dragão. É, bem-quisto, Matheus Dragão. Sobrepujante, Matheus Dragão. Cara, ele fez isso pra fazer o que depois? Tiozões, eu entendi essa indireta. Mas não é indireta, é diretaça mesmo. É o canal de quem gosta de game raiz. É o canal de quem tem mais de 30 anos de idade. Eu tenho 15 anos de idade e gosto do canal. Pode gostar. Mas é que a gente tem mentalidade de tiozão, porém humor de quinta série. Então tem piada ruim. Tem referência a Cavaleiro Zodíaco, que é um programa antigo. Tem referência a um Castlevania Symphony of the Night. Você que já nasceu na época do PlayStation 2 vai perder algumas, né, diversões que a gente coloca aí. Mas tá ruim não. Piada ruim não conheço. Velho, eu vou contar um negócio pra vocês.
O Rino que tá no chat aí, certa feita, uma vez, na guildinha Dota ARBR, nós chegamos e falamos assim, vamos fazer um torneio de piada ruim. Vamos. Aí, tipo assim, o Rino, ele fazia piadas tão ruins, mas tão ruins, que logo no primeiro dia a gente pediu pra parar, pediu um pinico e demos o prêmio pra ele. Ele venceu o torneio de piada ruim. Só que depois do torneio terminar, ele não parava nunca mais, velho. Nunca mais. Nunca mais. Roteirista de Game of Thrones entra para a série Senhor dos Anéis da Amazon. Medo. Cara, mas é... Eles vão fazer um ótimo trabalho. O problema deles terem... apressado o Game of Thrones foi justamente isso aí. Tá ligado? Fecharam com outra empresa e correram com o trabalho. Cara, o que, que é isso aqui? É contra feitiço? São tantos, é a imagem partida, né, que eles usam. Não, mas eu dei na... É, contra feitiço, dobrador de feitiço, provavelmente. Isso aí vai sugar uma escudada minha. Ou talvez essa raiva interior. Não, a gente avisou, a gente pediu por favor que o desafio acabou. Mas ele não parou de fazer. Nem tudo é culpa do roteirista, vide animes. Tem o diretor também pra culpar. Só que isso aqui pode ser um contrafeitiço, né? Ele vai tentar gigantificar esse doidão aqui. Correto? Gigantificar. O que eu posso fazer aqui? Eu poderia fazer raiva interior para tirar essa gracinha aqui. E depois 4 trilhas da guerra. Poderia, poderia. Parece bom. É um vaporizar, velho. É um vaporizar. É um vaporizar. Tô bolado. Sei lá. Dá pra fazer um 2 de Dinamitron também. Talvez seja o melhor. Gigantificar, deixar grandão. Sim, Dante. O que vocês estão assistindo ultimamente de séries e animes? E o que vocês estão jogando ultimamente? Cada um de vocês. Chamados do Conjure. Caralho, hein? Não pode atacar enquanto estiver ferido. Certamente te deixarei ferido. E você aqui, Ratificante Infecto. Certamente te deixarei ferido também. Eu vou... Talvez. Acender os pavios! Unidade, precisamos. Jogando Fortnite HS. Comecei a ver Westworld, eu achei legal. Cara, Westworld eu assisti uns 6 episódios achando assim, bem mais ou menos. Aí depois ficou... Ai, cara! Tá ligado aquela sensação de... Ai, cara! Vai dar merda. Gás da Massa, The Office e Yu-Gi-Oh! Entendi. Estou jogando Hatch in Time vendo filmes aleatórios ruins. Ok. Terminei Lucifer. Cara, eu comecei a ver Lucifer, eu vi uns 2-3 episódios. E aí, Vanessa? Tudo bem, Marcão? Eu vi uns 2 episódios e eu enjoei de uma forma absurda, velho. Eu simplesmente... Não dei notícia da parada, velho. Eu olhei e falei assim, velho, não consigo.
Não consigo! Beleza. Foi uma... um ótimo uso da escudada. O problema é que agora eu não tenho mais escudada. Unidade, precisão, perfeição. E agora, como é que eu mato o meu... Mechatan? O meu mato. O meu Mechatan, o meu... Cavacobas. Eu tenho devastar. Mas eu não tenho como fazer dano nele. Eu não tenho nem trilha da guerra mais. Fudeu grande. A princípio eu pensei em nem usar, nessa matchup eu pensei em nem usar o nosso combito mais querido Brasil, né? Mato. Nunca se sabe. Matou na porrada. Sabendo que às vezes também não é assim, né? Como é que eu mato essa porra agora? Eu não devia ter bala escudada, velho. Não devia ter dado escudada, cara. Eu tenho um devastar, mas eu não tenho como ferir o cara. Tenho assistido Demon Slayers. Demon Slayer, melhor seriado. Curti Lúcifer, mas no final nem Deus fazia daquele jeito. É, aí você tá me spoilando, não sei como é o final de Lúcifer. A não ser que eu desça um cava-cobras e bato no vaporizar aqui, né, velho? Assim, ele vai ter que ter algum... ele vai ter que ter polimorfia. Tá ligado? Ele tem que ter polimorfia, porque se eu desço o cava-cobras e dou na cara dele, Xixilson, né? Xixilson. Aliás, se ele tiver polimorfia agora, ele me quebra muito aqui. Certo? Certo. E aí? Eu vou ter que tancar o 8 de dano de qualquer forma, né? O nome em japonês é Kimetsu no Yaba. Kimetsu na Raba? Entendi. Você precisa dos meus... Fudeu! Rato pera pupê pô. Devastators ou Omega. Omega. Okay. Ficar pegando fireball não. Vai ficar pegando fireball não. Deixa, achei, vi episódios de Sushi, achei bacaninha. Eu vi Gotham, gostei. Eu comecei a ver Umbrella Academy, achei meh. Eu vi... ah, aquele Titans, Titans eu vi e gostei demais, velho. Gostei bastante. O que mais que eu vi que eu achei legal? Eu vi Sex Education, achei muito legal. Sex Education foi legal, mas atualmente não tô vendo nada. Só fazendo live, igual um louco. Aí é complicado. O cara não vai matar meu Mechatum, velho? Mata aí meu Mechatum, mano. Ele quer que eu dê no vaporizar dele. Eu não vou dar no vaporizar. Vai ficar esse Mechatum aí, controlando o campo. Vai ficar aí esse Mechatum, meu irmão! Vai ficar aí esse Mechatum, tá ligado? Deixe que a dor fale comigo. Vai ficar esse Mechatum aí. Se você não mexer nada... tem que terminar Yu. Cara, Yu, eu já vi. É bom pra caralho, Yu. Ai, meu Deus do céu. Se vocês não viram Yu, velho, vejam Yu. Yu Yu Hakusho. Muito bom Yu, velho. Yu é bom. Yu é sinistro. Yu é cabuloso. Yu é sinistro. Yu é muito bom. Yu é muito bom. Yu é maravilhoso. Cara, agora eu lhe pergunto.
Ele vai ficar de gracinha sem descer nada, não vai? Eu vou pegar esse Mechatum e vou dar. Eu vou começar a enfiar porrada nele, porque aqui já são, ó, 14, 15 de dano, velho. Eu mato ele em 2 turnos, se ele ficar de gracinha. Entendeu? Vai ficar de gracinha? Beleza. Enfiar porrada na sua face, rapaz. Já viu Sons of Anarchy? Não. É aquele da motoquinha, né? Pessoal, motoquinha. Eu vi Stranger Things, achei chato. Achei mega chato. Eu vi uns seriados de Velho Oeste, tipo Westworld, eu achei bem chato no começo, depois ficou bem bom. O seriado Godless é muito bom, velho. Muito bom, Godless, eu gostei. Eu gosto de seriado de guerra, tipo... Band of Brothers, sensacional. Band of Brothers é um dos meus favoritos. Jonas 95, 2 meses. Tô jogando LOL por sua causa, não sei se eu agradeço com raiva. KKKK, abraços, é nóis, brother. É nóis, brotherzinho. Prefiro descer o Marvel. Tudo Marvel C. De Marvel. Eu gosto dos dois. Eu prefiro Marvel, mas eu gosto dos dois. Gosto bastante dos dois. Vikings, né? Vikings não curto muito, não. Ele tá congelando porque ele não quer que eu bata com esses caras na face, pra tirar o segredinho dele. Não faz mal, não. Eu bato com isso aqui, ó. E vou dar muito dano do mesmo jeito. Ele quer vaporizar esse doidão aqui. É só isso. Beleza, beleza. Não tem problema, não. Tá bem, tá bem. Você vai disputar na fadiga comigo com meio life? Beleza. Ordens recebidas, então. Vaporizar, venha. É isso que você quer? Toma aí 10 de dano. Agora vamos se virando aí pra lanchar esse Mechatum, então. Vamos se virando aí. No estilo filme desse não faz bom. American Gods. Ah, velho, eu assisti os episódios e não me pegou, não. E aí, 1-2-3, PHB 1-2-3. Falou, Grão, esperando abrir o teste do beta do WoW. Do clássico, é hoje? Pode crer. Eu perguntei pra galera do canal se eles gostariam que eu jogasse o WoW clássico, mas não se pronunciaram. Na verdade, quando eu joguei o WoW aqui no canal, foi o período mais fraco de audiência, né? O pessoal não curtiu mesmo. Eu até entendo, sem problema. Caramba, velho, o cara, tipo... Beleza, né? Vamos nessa, então. Colocando o traje. A morte se aproxima aí, brother. Letal no próximo turno. Vai matar meu Mechatum, não? Acho que ele quer dar um polimorfo no meu Mechatum de alguma forma. Vai perder o jogo aí, meu manito. Vou subir a armadura igual um doente. Congelante. Ok. Pregou aire. Tudo bem. Eu tenho briga se ele vier com gracinha, né? Tô vendo um hypezinho legal no clássico. Faz um dia pra você ver como fica. Eu joguei na BlizzCon. Mas não achei muito grandes coisas assim, não. Era isso que você tava aguardando até agora? Ok. Ok, tudo bem. Se eu puxar um executar, inclusive, os caras vão chorar demais, né? Já usa o outro já, ó. Chamado conjurador. Executar, é isso. Ok. Dobrador de feitiço. Mais isso aqui. Aliás, eu podia ter segurado esse executar, né, velho? Mas de boa. Gonçalo!
Será que é outro vaporizar? Caralho, o cara tem dois vaporizar, velho. Fico até um pouco bolado com isso. Mas tá tudo bem. É pra doer. É pra doer, um mob de Eternio. Como é que eu coloco um mob de Eternio e humilde, tranquilo, pra ganhar a briga? Que é um mob ganhador de briga, né, o nome da parada. Mob ganhador de briga. Bagunça, bagunça. Mob ganhador de briga. Gosminha é o ganhador de briga. Gosminha... ganhador de briga. Estou sem cartas. É, seu mago! E aí? Elisiana? Tamo de olho. Me dá uma missão. Me dá uma missão! Pega a pinhata. Nem fudendo. Um dia serei como você! Gárgula! Tô quase sem carne. Devastar? Ok. Devastar. Proteger. Devastar. Esse aqui era a sua esperança? Só pra saber. Isso era a sua esperança? Olá. Só pra saber. Isso aqui era a sua esperança? Lu. Só pra saber aí. Só pra entender. Boa! Boa! Já era! Acabaram os cards! Já era! Acabaram os cards. Vai ficar tomando aí... fadiga até... a volta de... sei lá. Poderia ter jogado o acólito e dado silence no acólito, né? Eu inventava comprar card e colocava os corpos na mesa, de forma que eles pudessem ser limpos. E como você ganhar mais não, Bradezinho? Queria te dizer não, mas... incrível. Ganhamos de um mago! Mago teimoso! Mago larápio! Mago sujo! Mago fétido!